Boa tarde a todos. Eu gostaria de começar. Eu gostaria de começar me referindo à enorme honra e prazer em ter recebido o ministro Fumio Kishida como o primeiro chanceler que eu recebo após ter assumido minhas funções. Eu não preciso dizer a vocês a importância do relacionamento entre o Brasil e o Japão. Isso já é muito conhecido. No Japão, nós temos a terceira comunidade de brasileiros no exterior, e no Brasil, o Japão tem a primeira comunidade de descendentes de japoneses no exterior. Nós temos um comércio internacional extremamente intenso e, portanto, é um prazer poder explorar, e foi um prazer poder explorar com meu colega japonês as enormes possibilidades que se abrem para aprofundar ainda mais essas relações. Nós conversamos sobre muitos temas, desde de questões políticas, como a situação na Ásia, a situação na América do Sul, questões relacionadas às Nações Unidas, ampliação do Conselho de Segurança, reforma do Conselho de Segurança. Falamos em termos bilaterais, na vontade, e eu transmiti ao meu colega japonês a vontade da presidenta Dilma Rousseff de visitar o Japão o mais rapidamente possível. E eu devo dizer que, além disso, a presidenta Dilma Rousseff e o primeiro-ministro Abe vão se encontrar em São Petersburgo durante a reunião do G20. Nós conversamos sobre a área de ciência e tecnologia, intensificação dessa nossa cooperação que cobre vários campos, um deles, sem dúvida nenhuma, o padrão nipo-brasileiro de TV digital, mas também nos referimos a áreas como biotecnologia, oceanografia, robótica, enfim, áreas de tecnologia de ponta, onde a cooperação entre os dois países pode e deve se aprofundar. Nós, além disso, cuidamos de temas tipicamente do relacionamento bilateral, como, por exemplo, o fato de que, em 2015, vamos completar 120 anos do Tratado de Amizade, Comércio e Navegação entre os dois países, que foi o acordo que estabeleceu relações diplomáticas entre os dois países. E os dois concordamos em que essa data será marcada por atividades, tanto no Brasil quanto no Japão, para comemorar, mas não apenas comemorar, mas buscar novos meios de reforçar essa cooperação. Nós tivemos ocasião de assinar aqui um acordo sobre isenção de vistos diplomáticos e oficiais, e estamos ultimando outros acordos, especialmente na área de transferência de pessoas condenadas e cooperação jurídica em matéria civil. Eu agradeci ao meu colega japonês a decisão de abertura do mercado japonês à carne suína de Santa Catarina, que foi um passo importante para a nossa relação comercial. Ele me agradeceu pelas medidas que nós estamos tomando de normalização de importações de gêneros alimentícios vindo do Japão.
e combinamos uma estreita troca de informações para permitir essa liberalização cada vez mais rápida. Eu manifestei ao meu colega o interesse na revogação da suspensão das importações japonesas de carne bovina termoprocessada no Brasil, já que o Brasil tem o nível mais baixo possível de risco para a doença da vaca louca. E o meu colega se prontificou a fazer o possível. Ele narrou os passos técnicos que estão sendo dados para a revogação dessa suspensão. Isso está em exame e se comprometeu a buscar uma solução o mais rápido possível. Mas, além disso, tratamos de temas que foram desde a cooperação espacial até a questão de energia nuclear, enfim, vocês podem imaginar que com uma relação tão rica quanto a que existe entre os dois países, o nosso tempo de conversa foi pouco para conseguir cobrir a agenda toda e, durante o almoço, nós continuamos a tratar das várias questões. Eu agora gostaria de dar uma oportunidade do meu colega conversar com vocês. Por favor. フィゲレイド大臣ありがとうございました。私の方から申し上げさせていただきます。まず私はこの度初めてこのブラジルを訪問させていただきました。初めてのブラジル訪問にあたりまして、大変温かいこの歓迎をいただきました。フィゲレイド大臣をはじめブラジル側の皆様方のこの心遣いに心から感謝を申し上げます。先ほど、フィゲレイド大臣、党の間でこの二国間関係あるいは国際条理における協力など幅広い分野について率直な意見交換ができました。先ほど大臣からも触れていただきましたように、2008年はこのブラジル移住100周年の節目にあたります。そして2015年は この日白修好通商公開条約120周年、両国にとって記念すべき年となります。この礎を築いたブラジルにおける日系人の方々の貢献、および日本における日系ブラジル人の方々の存在、これは両国の友好関係にとって、かけがえのないものであります。二国間関係は、この長い友好関係を礎に近年新たなこのフェーズを迎えております。宇宙分野やこの深海での共同研究、海上ロジスティックやこのプレサル油田開発など新たな技術を生かした協力には大きな潜在力があります。また科学技術分野について、 今回両国間の合同委員会に月年内開催に向けて調整することで合意をさせていただきました。また今回外交交渉詐称免除に合意し、受刑者移送条約に実質合意したことも喜ばしいことであります。また国境なき科学計画では、ぜひ多くの優秀な若者に日本に来てもらいたいと考えております。 この両国間の関係は、この経済、政治、そして今申し上げましたような関係にとどまらず、文化面、スポーツ面等、この範囲をより幅広くしております。文化やスポーツにおいても、このボサノバやサンバは日本でも広く浸透しておりますし、日本は このサッカー大国、ブラジルから多くを学ばせていただきました。
また野球では日系人選手の活躍もあり、ブラジルは国際大会で活躍をされるようになりました。ブラジルにおいてはこの日本食が好まれており、また日本のアニメも人気があると聞いております。またブラジルは2014年このワールドカップを開催されます。まず2016年にはオリンピックを開催されます。また2022年には独立200周年という大きなイベントを控えておられます。今後ますます世界の注目がブラジルに集まると考えます。日本国民のブラジルへの関心も高まり、民間レベルでの交流も一層盛んになると考えております。今回の私のブラジル訪問がこの日ブラジル間の多岐にわたる友好協力関係のさらなる発展となることを希望いたします。私から以上です。Então vamos, por favor, proceder às perguntas. My name is Masataka Watanabe from Kyodo News. 岸田大臣にお尋ねします。大臣は日本とブラジルの関係が新たな段階を迎えていると今おっしゃいましたけれども、10年後はどのような関係への発展が期待されるのでしょうか。大臣が思い描く近い将来の日韓関係の姿をお聞かせください。はい、まずですね、両国は民主主義ですとか法の支配といったこの基本的なこの価値観を共有する国際社会におけるパートナーだと思っております。また世界のさまざまなこの事項に関与そして貢献するこのグローバルなパートナーでもあると思っています。高い技術を有するこの日本企業はこのブラジルへのこの技術移転あるいは人材育成において従来からも貢献をしてきましたが、最近ではこの日系人の方々をはじめとする多くのこのブラジルの方々この経済の分野のみならず、文化、スポーツ、音楽を含むこの広い分野での日韓関係、強化の担い手となっております。そして、先ほども申し上げましたようにブラジルにおいてこのワールドカップ、オリンピックなど大きなイベントがあり、一層この相互交流は高まっていくと思っています。日韓関係がこの、広大なこのブラジルのこの大地のようにこの2国間のレベル、もちろんですが、さらにはこの国際条理での協力ですとかこの第三国協力ですとか、あるいは環境をはじめとするグローバルなこの課題、こうしたこのグローバルなレベルにおいても、一層この協力のフロンティアを拡大していくことになるのではないか、こうした未来に、期待をいたします。Boa tarde, Lisandra Paraguaçu do Jornal Estado de São Paulo. A minha pergunta é para o chanceler japonês. O Brasil pretende levar para as Nações Unidas uma discussão sobre mudança na governança da internet e também nas telecomunicações, por conta da espionagem, do sistema de espionagem criado pelos Estados Unidos. O Japão também foi espionado, pelo que nós ficamos sabendo. Eu gostaria de saber se o governo japonês apoiaria uma mudança, né, essa mudança que o Brasil quer discutir nas Nações Unidas. ご指摘の課題につきましては、ブラジルをはじめ、この多くの国々が大きな関心を持っていること、このことについては承知をしております。我が国としてはですね、こういった国々におけるこの議論や動きについて、しっかり注視をし、この動向をしっかり見守っていきたいと存じます。現在、我が国としては、こうした各国の動きに注視しながら、
この議論の深まりを見守っている、こういった状況であります。ぜひこうしたものをしっかり見守った上で、我が国もこうした議論に参加していきたい、このように考えています。日本の NHK の渡辺と申します。 My name is 新渡辺 from NHK Japan Broadcasting Corporation。 岸田外務大臣にお伺いしたいと思いますけれども、はい、今回 の、 この会談におきまして、日本とブラジルの、経済関係の強化についていろいろ話し合われたと思いますけれども、ブラジルの市場をですね、現在どう評価されていて、それで今後のですね、経済発展を強化していくにあたって、どういった方向を目指していかれたいか、その辺をお話し伺いたいと思います。はい。まずですね、従来は日本とブラジル、天然資源のこの開発取引や、製造業を中心とするこの日本企業の投資など、相互補完的な関係にあるというふうに言われてきました。しかし今やブラジルはこの深海油田開発ですとかバイオ燃料ですとか、さらには航空機などですね、先端技術を有する工業国であります。こうした両国企業が相互技術協力ですとか、ジョイントベンチャーの促進ですとか、さらにはこの第三国との事業展開など、こうした形で一層関係を深めていく、こうした大きな可能性があると確信をしています。ぜひそういったこの方向で両国関係より深めていきたいと思っていますし、十分できると私は確信しております。Eu gostaria de complementar o que foi dito pelo meu colega japonês e com o que eu estou completamente de acordo. Nós conversamos muito estreitamente sobre essas questões e temos um nível de coincidência extraordinário. E eu comentei com ele que, sem dúvida nenhuma, uma medida muito boa para esse futuro que nós queremos das relações econômicas e comerciais entre o Brasil e o Japão foi o fato de que o chamado grupo de notáveis, que são empresários, grandes empresários dos dois países, esse grupo se reuniu em agosto último e foram recebidos, inclusive, pela senhora Presidenta da República. Uma das coisas que eu comentei com meu colega japonês é que há empresas japonesas de grande importância, empresas relevantes nas suas áreas, empresas de ponta que estão estabelecidas no Brasil. Mas nós gostaríamos de que houvesse mais empresas, que mais empresas japonesas viessem para o país e com isso contribuíssem para o desenvolvimento brasileiro. Nós temos expectativas de participação japonesa em várias áreas, especialmente na área de infraestrutura, e com isso abrir, sim, cada vez mais um leque de cooperação que seja condizente com o nível das nossas relações. Boa tarde. A minha pergunta, na verdade, é uma pergunta em duas, para os dois chanceleres. Os senhores fazem parte do... O Brasil e o Japão fazem parte do G4, aí, tentando, se esforçando para reformar o Conselho de Segurança. E agora os Estados Unidos anunciam que, de fato, vai haver uma intervenção militar na Síria. Será que o Conselho de Segurança, do jeito que está, é inoperante de forma completa? O que os senhores, por meio do G4 e até, de certa forma, como comunidade internacional, podem fazer
para tentar impedir o agravamento da crise na Síria? E a segunda pergunta é em relação a Fukushima, a usina de Fukushima. Quando houve lá os acidentes com vazamentos e explosões, o Brasil, com o então chanceler patriota, seguiu para lá cooperando. Eu pergunto se dessa vez o Brasil também ofereceu apoio e do lado japonês. Aqui, o que a gente recebe de informações é que o Japão está em alerta porque diariamente há informações de vazamentos de água contaminada. Aqueles produtos lá, que de lá saem, eles estão contaminados, as pessoas estão ameaçadas. Como é que o governo japonês está lidando com isso? Obrigada. はい、それでは私の方から先にお答えさせていただきたいと存じます。まず、シリア情勢についてですが、まず、シリアにおけるこの情勢悪化につきましては、人道問題のこの悪化を顧みることのないこのアサド政権にこの責任があると我が国は考えています。今後とも関係各国としっかり連携をしながら情報収集に努め、そして事態の改善に努力をしていきたいと考えております。そして国連の関係につきましては、国連の調査団がこの派遣され、そして今この調査団が持ち帰った資料の分析が行われていると承知をしております。こうしたこの国連の努力も見守っていきたいと考えています。それから我が国の福島第一原発につきまして、まず一昨年の東日本大震災の発生にあたって、ブラジルの方々から心温まるご支援をいただいたこと、改めて心から感謝を申し上げます。そしてこの福島第一原発につきましては、今汚染水の問題がこの大きなこの問題となっております。しかしこうしたこの問題につきましても、実態がどうなのか、しっかり我が国はまず情報提供に努めなければならないということで、今努力をしております。そして併せてこの事態に対しまして、この国として大きな責任を感じながらしっかり対応をし、事態のこの改善に向けて今努力をしております。ぜひこうした状況についてもブラジルの皆様方にご理解をいただきたいと存じます。とりあえず私の方から以上です。Eu vou me manifestar sobre a pergunta sobre a Síria. Não existe nenhuma dúvida de que o uso de armas químicas, por quem quer que seja, é intolerável. E o Brasil tem dito isso repetidamente. A situação atual é que existe um grupo, houve um grupo de peritos das Nações Unidas que foi ao terreno para avaliar os informes de utilização de armas químicas. Esse grupo visitou as áreas e agora estamos esperando o relatório desse grupo. Não há dúvida de que o Conselho de Segurança da ONU, nessa questão, ele se encontra, infelizmente, paralisado. E isso tem a ver com o tipo de reformas que nós queremos introduzir no funcionamento do Conselho. No caso sírio, não há solução militar possível para a crise. Terá que ser uma solução política e nós apoiamos fortemente a realização de uma segunda reunião
em Genebra para buscar, pelo diálogo, pela negociação, uma solução para o conflito, que, como eu disse, tem de ser uma solução política. Nós não podemos apoiar o uso da força sem uma autorização expressa do Conselho de Segurança das Nações Unidas. O uso da força nas relações internacionais está previsto como último recurso e apenas em dois casos, no caso de autodefesa, conforme diz a Carta da ONU, e no caso de uma determinação especial e específica, melhor dizendo, do Conselho de Segurança da ONU. Não é o que nós temos hoje em dia. Portanto, qualquer ação de uso da força feita fora desse quadro será, para nós, uma violação do direito internacional. Muito obrigado a todos e um bom dia.